Olá, queridos irmãos e irmãs. Que a paz esteja com todos vocês. Amém. Bem-vindo ao nosso canal Grupo Orações dos Salmos. Neste vídeo, convidamos vocês a se juntar a nós na busca pela paz através das orações dos Salmos, narrados em vídeos. Os Salmos são uma coleção poderosa de textos que assim o fizemos reproduzidos em vídeos sagrados, que trouxeram consolo e conforto a inúmeras pessoas ao longo desse trabalho. Num mundo cada vez mais caótico, onde o estresse, aflições e a ansiedade parecem dominar, e até deixarmos-nos desconfortavelmente. Irmãos, peço a todos vocês que se inscrevam no canal e ativem o sininho das notificações, para que vocês sejam informados sobre outras postagens, e não percam nenhum vídeo. Amém. Pessoal, não se deixem cair. Venham encontrar a paz através das orações dos Salmos. Narrações em vídeos. Dos capítulos 1 ao 150. E digam assim, em voz alta, aflições, nunca mais. E que Deus o abençoe a todos, para todos sempre. Amém. Eu sou o professor Fábio, junto com o irmão Gilmar e o professor Beto, criamos o grupo Orações dos Salmos, e estamos fazendo as leituras das orações dos Salmos, dos capítulos 1 ao 150, narrados em vídeos, para facilitar seus estudos, e para que vocês também saibam os significados de cada orações, e também saibam as interpretações, e assim, seus estudos ficam muito mais completos, e com fácil entendimentos. Irmãos, não se deixes levar em momentos de aflições. Venham ouvir as palavras de Deus, leituras narradas em vídeos. E juntos, iremos abrir todos os seus caminhos, e quebrar todas as barreiras que impedem vocês de crescer profissionalmente, pessoalmente e espiritualmente. Com Deus, seremos todos mais fortes, em nome de Jesus, amém. E hoje, o faremos as narrações das orações dos Salmos 46, capítulos 46, para um novo dia, um novo amanhecer, em todos os nossos segmentos das nossas vidas, que assim sejas. E o que significa o Salmo 46? Vejamos. O salmista diz que nós não temeremos ainda que a terra desmoronasse. Ele imagina terremotos, enchentes e desastres naturais cataclísmicos. Coisas que não podemos controlar. Quando isso ocorre, e ocorrerá neste mundo decaído, não precisamos temer ou entrar em um estado de profunda angústia. As pessoas também perguntam: o que o Salmo 46 quer nos dizer? Vejamos. O Salmo inicia com uma das afirmações mais importantes da Bíblia. Deus é descrito como nosso refúgio, nossa proteção em momentos difíceis. Ele está sempre presente quando enfrentamos angústias e desafios. Um grande exemplo dessa verdade é um dos grandes salmistas bíblicos, o rei Davi. E agora, peço para que todos vocês fechem seus olhos e ouçam as palavras de Deus entrar em ação sobre nossas vidas com Salmos 46. Ouvir. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Selá. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não se abalará. Deus a ajudará,
já ao romper da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram, ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Selá. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que desolações tem feito na terra. Ele faz cessar as guerras até ao fim da terra, quebra o arco e corta a lança, queima os carros no fogo. Aquietai-vos, e sabei que eu sou Deus, serei exaltado entre os gentios, serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Selá. E assim, fechamos as narrações em vídeos, das orações dos Salmos 46, estudos e comentários bíblicos. Pessoal, peço a todos vocês, que se inscreva no canal no YouTube, e ativem o sininho das notificações, assim, vocês serão avisados, todas as vezes que fizermos uma postagem, amém. Contamos com suas inscrições, em prol desse trabalho maravilhoso. Deixem seus comentários. E se possível for, compartilhem esse vídeo nas redes sociais. Ficamos por aqui, fiquem com Deus, e até os próximos vídeos.